Olá, segunda série do ensino médio. Venho hoje, nesse sábado letivo, pedir que vocês peguem a nossa apostila na página 104, por favor. Página 104. E respondam os exercícios propostos, tá? Na página 104, número 40. Na página 105, as questões 41, 42. 43 e 44, e na página 106, as questões 45, 46 e 47, tá? Enviem as respostas para o nosso chat da plataforma Senec Digital ou para o meu e-mail institucional 1152.nelviacândido@senec.br. Espero vocês no chat da plataforma. Estaremos de plantão também neste sábado, tá? De 8 ao meio-dia. Cumpram os prazos, enviem as respostas. Não deixem de enviar as respostas para o nosso chat ou para o e-mail, tá, gente? Não deixem de enviar as respostas. Deem um abraço nas mães de vocês pelo dia de amanhã. Fiquem com Deus. Cumpram as atividades e dentro dos prazos. Um beijo.